Ela era muito religiosa, porque na minha casa tinha uma mesa grande na sala em que tinham diversos santos católicos misturados com orixás afro-brasileiros, né? com diversas imagens que ela gostava de enfeitar a sala assim, da casa com essa cultura, né? Misturada. Que é exatamente a cultura do nosso povo.